Quem pode apresentar propostas ao FTL? Qualquer pessoa da comunidade regional. As propostas recebidas são avaliadas pelo comitê de programa que, com base nos critérios estabelecidos na chamada, seleciona os melhores trabalhos para serem apresentados no fórum. Como pode ser apresentada uma proposta de trabalho no Fórum Técnico de LACNIC? Entre os meses de novembro e dezembro de cada ano, o comitê de programa faz uma chamada aberta à comunidade para receber as propostas de trabalho a serem apresentadas no fórum. Quais são os tópicos abordados no Fórum Técnico de LACNIC? O tema da exposição deve ser orientado e relacionado ao desenvolvimento da internet na região. Os temas são variados e estão listados na chamada. Você está interessado em apresentar um trabalho? Acesse o seguinte link: www.lacnic.net/ftl.